A técnica radiográfica ela vai ser importante por diversos aspectos, mas vejam aí nessa tabela do livro do professor Troll, né, que uma das causas de padrão intersticial não estruturado, ou melhor, duas delas, estão diretamente relacionada à técnica radiográfica e é muito comum. É, né, uma técnica pobre que penetra pouco tórax, ou então uma técnica realizada no momento expiratório. Essas duas condições a gente vai ter maior evidenciação do padrão intersticial não estruturado. Quer dizer, uma técnica ruim podendo levar a gente a incorrer em erro de dizer que tem ali um padrão intersticial evidente. Na verdade, o que a gente está vendo nesse caso é só o interstício, porque a técnica é insuficiente para penetrar o tórax. Bom, o que que a gente entende por uma técnica radiográfica boa? Que eu tenho radiografias que estão super expostas, né? Eu tenho uma super exposição das radiografias aqui. Um tórax bastante escuro que acaba apagando detalhes, assim como esse outro aqui, que eu tenho também o um menor detalhe, principalmente dos vasos, né? A gente perde detalhe vascular quando eu tenho uma técnica super exposta. Essa daqui é uma técnica de MAS alto. Ainda que o tempo tenha sido baixo o suficiente para que eu não tivesse artefatos de borramento aqui nessas radiografias, usou-se muito MA. Então, o que que aconteceu? Evidenciou muito que o osso aumentou demais o contraste dessa radiografia, a gente vê muito mais costela do que as estruturas intratorácicas. Isso também não é bom, a não ser que você queira ver parede torácica. Se você quer ver costela, uma fratura, uma deformidade, aí sim, aí a gente vai tentar aumentar bastante esse MA, tentar aumentar esse contraste para poder facilitar a visibilização dos ossos. Mas não é a melhor técnica para a gente ver as estruturas torácicas. Por acaso, nesse animal aqui, que tem osteomas pulmonares, tem mineralizações peribrônquicas, que são essas pontinhos aí bem radiopacos, foi bom, porque deu para ver bem essa mineralização, uma vez que o contraste aí utilizado para essa radiografia ficou mais alto. Então, assim, também não seria a radiografia ideal para a gente avaliar o tórax. Agora a gente chega próximo aí das radiografias ideais para a gente avaliar o tórax. Uma radiografia onde eu consigo ver bem vasculatura pulmonar, consigo ver bem o pulmão sem nenhum tipo de artefato, né? Grandes vasos bem visíveis, tanto numa quanto na outra radiografia. Então, umas radiografias aqui, tanto na vento dorsal quanto na lateral, VD de um cão, lateral de um gato, onde a gente tem uma técnica radiográfica mais próxima daquilo que a gente deseja para avaliar o tórax. Eu costumo dizer assim, quando a técnica não está boa para ver esse segmento cranial aqui da coluna torácica, normalmente é a técnica boa para a gente avaliar as estruturas do tórax. Ou seja, não está boa para ver a coluna vertebral, ficou muito pouco exposta. É por isso que ela está boa para a gente ver as estruturas torácicas. Então, o primeiro ponto de atenção, técnica radiográfica, levando em consideração o tempo expiratório, ou melhor, o tempo inspiratório, para se fazer essas radiografias. Se possível, naquele momento entre a inspiração e expiração, que o paciente tem alguns segundos de apneia.